Vossa Excelência, disparado 30 minutos. Rápido. Obrigado, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente, senhores deputados, deputadas, a todos os presentes a esta sessão. Deputado Paulo Correia, já que o Caravina quebrou o protocolo, eu vou quebrar também, que eu esqueci, quando ele me interrompeu, de falar outra coisa aqui, antes de começar meu pronunciamento. Amanhã, às 14 horas, eu estive ontem uma reunião com o secretário Fred, da administração, deputado Paulo Correia. Então, amanhã, 14 horas, a comissão que está fazendo o monitoramento, acompanhamento desse previdenciário, terá uma reunião com o secretário Fred. Obviamente que essa reunião, o convite é extensivo a todos os deputados e deputadas. E na próxima semana, possivelmente na terça-feira, faremos uma reunião com a comissão de aposentados para discutir efetivamente uma proposta da Assembleia para essa questão dos aposentados. Então, amanhã, deputada Gleice, que está aqui no plenário, 14 horas, né, os outros membros, Pedro Oceano Neto e deputado Roberto Hashioka, amanhã, 14 horas, no gabinete do deputado, deputado não, por enquanto não, secretário Fred, de administração. Bom, não é isso que eu vim falar, obviamente, né? Bom, eu queria trazer um tema aqui a esta casa, que é algo recorrente em Campo Grande, mas em todo o estado. E eu começo mostrando essas fotos aqui da verdadeira esculhambação que está instalada, presidente Paulo Correia, na cidade, em Campo Grande, em qualquer cidade, isso é uma verdadeira esculhambação. Essa questão dos fios soltos por toda a cidade virou uma verdadeira terra sem lei. Um transfere a responsabilidade para o outro. Então, como é que isso funciona? Os postes são da Energisa. As operadoras de telefonia, elas alugam para usar esses postes e colocar lá os fios, os cabos, enfim. Eu vou fazer um... Nelson, pode trazer esse negócio aqui. Eu quero tentar ser didático para explicar a esculhambação. Eu estou aprendendo também, então eu fui atrás disso, deputado Pedro Kemp. Vamos dizer que isso aqui seja um poste. Poste é numerado. 42353. É um poste. E aqui essas plaquinhas são das operadoras que chegam lá no poste e começa a colocar os fios. Aqui tem cabo óptico da Claro, da Oi, da GVT, de um nome que eu nem sei. Até um tempo atrás, deputada Gleice, era meia dúzia de operadoras. Hoje tem centenas. Então a pessoa, como é que funciona? Deveria ter autorização, bonitinho. Não. Hoje tem as operadoras que estão aqui, que existem, e tem as clandestinas, que você não vê marca nenhuma nos postes. Então, eles chegam lá, sem autorização algumas vezes, e coloca lá o fio da determinada operadora. Às vezes, por exemplo, nós estamos evoluindo agora para o cabeamento óptico, né? Então, não são mais esses fios grossos aqui de cobre. Então, chega um operador, ó, agora a nossa velocidade vai aumentar e nós vamos fazer outro tipo, colocar outro tipo de equipamento. Eu esqueci o nome desse negócio, se alguém puder me ajudar. Como é que chama isso aqui, Paulo? Fibra ótica, isso. Muito obrigado, engenheiro Paulo Correia. Eu sou economista. Então, assim, aí chega lá, está aqui, esses fios de cobre, os mais antigos. Aí chega lá, a empresa vai colocar a fibra ótica, que é isso aqui, ó, fininho, com uma velocidade muito maior. Só que ele vai lá, ele não tira essa coisa aqui. Ele vai lá, larga isso aqui, que vira lixo, e coloca
a fibra ótica. Então, assim, se a gente passar pela cidade, qualquer lugar, aqui no parque, anda aqui. Tem aqueles cabos que estão quase no chão, tem coisa que não tem nenhuma utilidade, e ninguém, é uma terra de ninguém. Porque aí eu fui à Energisa, falei com o presidente, a Energisa notifica, e eles não estão nem aí. As operadoras não dão bola. E se a Energisa for lá e cortar um cabo errado, as pessoas ficam sem internet. Ou seja, nós estamos diante de um problema que é essa esculhambação, porque as agências reguladoras, elas são uma peça de ficção, essas agências. Eu nunca vi um fiscal aqui da ANEEL, da Anatel, não tem. Não tem estrutura nenhuma. Então, essas operadoras são... Né, fazem o que bem entendem. Então, isso aqui talvez só vai ter uma providência mais enérgica quando morrer alguém. Já houve acidente de fios pendurados. Então, assim, eu convido qualquer um a andar pela cidade, ao que sair daqui hoje, e olha, observa, qualquer lugar, aqui dentro do parque, é uma esculhambação. É isso aqui, ó, olha isso aqui. Não, tem um lugar, tem, que eu passei aqui, não está aqui a foto, que está criando até vegetação, uma trepadeira em cima do fio. Por quê? Era justamente um caso de fio de cobre, eles trocaram pela fibra ótica e largaram lá. Então, assim, o que tem que ter urgentemente, nós estamos entrando com uma representação, estou dizendo as providências que já tomei sobre esse tema, uma representação do Ministério Público Federal, por se tratar de concessão pública federal. Conversei com o secretário de Segurança Pública do Estado, o Carlinhos, com o presidente da Energisa, porque também é um caso de polícia. Quer dizer, alguém tem que dar um jeito nisso, talvez a polícia, delegado Caravina, porque ninguém dá jeito nisso, é impressionante. Está aí, assim, isso é uma demonstração de completa... esculhambação e omissão, porque a Energisa notifica as operadoras não dão bola, não estão nem aí. Aí, o que que acontece? Esse espetáculo de horror que é hoje o que está acontecendo em todo o Mato Grosso do Sul. Claro, na capital é mais visível pela quantidade, né, da população e das ligações que existem, mas isso acontece em todo estado. Então, o que tem que haver, e é o que nós estamos pedindo através, talvez, deputado Paulo Corrêa, do Ministério Público Federal, é que, efetivamente, né, se atribua responsabilidade a quem de direito, porque não pode ter uma coisa como está hoje. Não tem, assim, eu fico admirado, assim, é só quando morrer alguém, eletrocutado, tem uma tragédia que talvez se tome a providência. É uma demonstração absoluta do descaso. Né? As operadoras hoje, essas concessionárias, a maioria delas fazem o que bem entendem, não prestam conta para ninguém, Alguém sabe, não sabe nem o nome dessas operadoras, a quantidade de operadoras. Ontem eu falei com um técnico da área, tem centenas de operadoras que eu nem sei nem o nome. Se você for nos postes, você pode ver, tem vários postes que não tem placa nenhuma identificando. Porque isso aqui, ó, tinha que ser isso aqui, é um poste, tinha que estar aqui com todas as operadoras. Não tem. Então, o cara vai lá e faz gambiarra. Você anda aqui, ó, eu vi aqui, aqui no Jardim Veraneio, tem um que está a 1 metro do chão. É um fio que está assim, ó, a 1 metro do chão. Cara, até quando essa esculhambação vai perdurar? Então, isso, né, aqui nós vivemos hoje uma ditadura dessas concessionárias. Elas realmente, a maioria delas, elas não prestam conta para ninguém. Imagine um número de mais de 100, 200 operadoras de telefonia, quem que fiscaliza? Eu nunca vi na minha vida um cara com uniforme da ANEEL, da Anatel, dessas agências reguladoras. Não existe. É uma ficção. Aí os caras ficam fazendo regra lá em Brasília, Paulo, e não conhece a realidade local, não tem ideia do que é você transitar numa cidade bela, uma das capitais mais bonitas
do país, que é Campo Grande, mas você vê essa esculhambação. É uma zona. Respeitando a zona, inclusive. É um absurdo. É absurdo o que está acontecendo. Não tem cabimento. E assim, delegado, deputado Caravina, eu já não sei para quem eu peço. Já estou entrando no Ministério Público Federal, falei com o secretário de Segurança, porque existe uma resolução da agência da Anatel que, em tese, atribui à Energisa, só que em tese, porque ela não consegue, não tem poder de polícia, notifica e os caras não fazem nada. Então, assim, eu estou pedindo socorro, inclusive, à polícia, porque isso virou um caso de polícia, né? Antes que aconteça alguma tragédia aqui no nosso estado. Deputado Caravino. Deputado Paulo Duarte, eu estava dando uma olhada nessa matéria. Isso também enquadra dentro da política de logística reversa, dentro da própria lei de resíduos sólidos, porque, na verdade, esses produtos industrializados, tem vários produtos, entre eles fios, fibras, eles entram como produto que tem que ter o trabalho de política reversa por quem produz. Então, assim, lógico, a Energisa ela faz a distribuição, ela é corresponsável, mas, inclusive, o fabricante desse tipo de material, ele é obrigado a fazer o recolhimento dele e o devido encaminhamento. Isso é os grandes geradores, todos são obrigados. Então, é mais uma, acho que uma fonte de encaminhamento aí que pode ser utilizado para contribuir aí com esse pedido seu, que eu acho importantíssimo, está coberto de razão. Ganha-se o lucro da instalação, substitui o produto, vem um outro produto mais moderno, coloca em cima daquele, vai acumulando, e aquela poluição visual, e também tem que ser dada uma solução por quem cria o problema. Então, eu acho que dentro da política de reversa, política reversa pode ser também um caminho para atingir esse objetivo. Era essa a minha contribuição. Obrigado por essa contribuição. É importante, deputado Caravina, porque a logística reversa é nada mais do que o material que já foi utilizado e que vai ser descartado, retorne para o processo industrial. Então, e nesse caso, né, quem deveria fazer isso são essas operadoras. Quer dizer, se ela colocou aqui um cabo, vai colocar um cabo de fibra ótica, que é interessante, que vai aumentar a velocidade, ela tem que tirar esse lixo aqui, porque isso aqui é lixo. Então, se você olhar nos postes, a maior parte do que está no poste é lixo, no sentido de que pode ser, inclusive, reciclado. Agora, o que a gente vai buscar é atribuir responsabilidade. Então, as operadoras, já que não estão dando bola nenhuma para as notificações da Energisa, elas têm que ser penalizadas. Então, por isso, né, o socorro que pedi ao secretário de Segurança Pública do Estado, porque é uma questão que coloca em risco a vida das pessoas, portanto, tem a ver com segurança pública também, e também do ponto de vista de atribuir responsabilidade à representação que estou protocolando esta semana no Ministério Público Federal. Elegante, deputada Lia Nogueira. A paz, deputado. Bom dia, presidente, colegas parlamentares, público que nos acompanha neste plenário, também pela TV Alemes e Rádio Alemes. Bastante pertinente e oportuno esse tema que Vossa Excelência traz aqui para o nosso plenário hoje, deputado Paulo Correa. Não é uma realidade... Eu não uso bigode, Paulo. Paulo Duarte. Eu sou bem mais novo que o Paulo Correa. Está vendo, nosso amor? Deputado Paulo Duarte, é bastante oportuno esse assunto, porque é uma questão hoje que virou uma competitividade nesse mercado, né? E regras não estão sendo cumpridas, é literalmente terra sem lei, não há uma responsabilidade tanto de operadoras quanto da Energisa, enfim. E uma situação que vem ocorrendo não só em Campo Grande, mas também na cidade do interior do estado. Há cerca de 15 dias, lá em Dourados, nós tivemos a ocorrência desses fios soltos numa região muito populosa, e uma estudante passou de moto e acabou se ferindo, né? E o risco até que as pessoas comentam desse fio, que são riscos que são até semelhantes àqueles da linha de Cerol, que muito era usado, né? A meninada costumava usar muito isso, e vários acidentes foram registrados. A gente, quanto jornalista, eu cheguei a cobrir vários acidentes com linha de Cerol, e esse também, que é um perigo. Então, assim, bastante oportuno esse tema,
e precisamos de fiscalização. Não é tão somente uma briga no mercado para quem vai ter um espaço maior, né? Mas sim uma qualidade no serviço e é direito do consumidor. Então, eu creio que essa Casa de Leis tem realmente que se manifestar em relação a isso. Parabéns pelas palavras. Obrigado. Obrigado, deputada Lia. E deputada Lia, só aqui nas minhas mãos, está aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só aqui, que estava num poste, 15 operadoras diferentes, algumas que eu nunca ouvi falar na minha vida. Ou seja, é uma situação grave, né, em que não há regra, é uma terra sem lei. Nós estamos parecendo, nós estamos assim, no lugar que nós temos lei para tudo. O único lugar que aparentemente não tem lei nenhuma é nesse esporte. É uma completa esculhambação. Você olha assim, você parece não estar numa cidade, numa capital tão bonita como é Campo Grande. Você olhar para cima, você parece que você está num lugar que você não tem nem noção do que é. Quer dizer, é absurdo aqui, ó. Então, a situação é grave. Estou falando aqui, ó, 15. Então, tem centenas, deputado Pedro Kemp, desse negócio aqui que ninguém... Concede uma parte. Pois não, deputado Pedro Kemp. Quero parabenizar a Vossa Excelência por trazer esse assunto à tribuna, deputado Paulo Duarte. No ano passado, eu apresentei um projeto de lei sobre essa matéria. Eu vi. Né? Aqui, o projeto 183/2023, que estabelece como risco ao meio ambiente a presença de fios sem utilização em postes de sustentação da rede de energia elétrica em Mato Grosso do Sul e estabelece multa às empresas que deixarem a fiação em desuso na rede. Eu espero que com a explanação que Vossa Excelência fez hoje com esse pronunciamento, né, a CCJ possa se sensibilizar com esse assunto e fazer o nosso projeto tramitar, né, porque nós apresentamos o projeto já tem um ano, né, e ele está ali parado na CCJ. Eu não sei, tem alguns projetos nossos que precisam de um empurrãozinho de vez em quando, porque parece que não é prioridade da comissão, né? Então, é um projeto importante, já temos relatos de acidentes que aconteceram, né, de pessoas que acabam se ferindo nesses fios que estão pendurados e arrastando no chão nesses postes, sem falar da poluição também que causa, né, aquele amontoado de fios sem utilização nenhuma, sem finalidade, e realmente é um assunto que merece a atenção do poder público, né? Eu penso que esse projeto nosso tramitando vai estabelecer mecanismos para que haja uma fiscalização e a responsabilização dessas empresas, né, que fazem esse serviço e não têm removido fios em desuso e limpando esses postes, né, de vez em quando, e é uma manutenção que eles têm que fazer, né? Então, eu quero aqui dizer que Vossa Excelência está corretíssimo em trazer esse assunto para a Assembleia Legislativa e contar com o apoio aqui dos nobres colegas, né, para que a gente possa aprovar esse projeto, quem sabe até ele ser aperfeiçoado, né, recebendo emendas, etc., mas que ele possa tramitar e cumprir com a sua finalidade, que é regulamentar essa situação, dar instrumentos para fiscalização e até punição de quem não está respeitando essa organização que deve haver por parte das empresas e das operadoras, né, que estão ali a todo momento incluindo novos fios na rede sem remover aqueles que não têm mais finalidade. Então, parabéns, Vossa Excelência, conto com o vosso apoio também para que o nosso projeto possa ser aprovado o mais rápido possível aqui na Assembleia. Deputado Pedro Kemp, inclusive quando eu comecei a tratar desse assunto, eu fui observar a legislação e vi que havia esse seu projeto, que conte comigo para que a gente ajude-o, faça caminhar. E falei hoje cedo com o deputado Caravina que é da CCJ, eu acho que nós temos que nos unirmos aqui, porque há uma discussão, e talvez seja essa, tem um projeto meu de outra esfera
tramitando também, que trata de concessionárias de serviço público. Então, nós temos que definitivamente ter uma posição aqui dentro da CBL, do ponto de vista jurídico. A questão do direito do consumidor, a competência ela é concorrente. O que quer dizer isso? Quem pode legislar? Governo federal, estados e municípios. Então, é concorrente. As três esferas podem legislar. E a salvação é que a gente faça isso. Concede, padre? Claro, deputado Paulo Corrêa. Eu queria dar um pitaco aí de engenheiro. Até porque eu sou presidente aqui, graças à boa vontade dos meus pares, da CPI, da Enersul, lembra lá atrás? Eu fiz parte dela. Estava na Secretaria de Fazenda. Eu queria dar uma ideia com o assunto da... Não, eu estava aqui já, eu era vice-presidente, você era o presidente, Paulo. É verdade. Você está esquecido. Não, não, na Enersul. Era Paulinho, era sim, era sim. Era. Perfeito. Sim, senhor Paulinho, meu jogador principal de futebol. Eu queria dar uma ideia de que parece que não mexeram, jamais já mexeram. A Energisa, por exemplo, hoje já tem uma regulação sendo feita através de uma passagem de trabalho da ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica, para a AGEMES. Vossa Excelência sabia isso? Sim. Então, eu proponho assim, que a gente chama aqui o nosso presidente, Carlos Alberto de Assis, presidente da AGEMES, e que a AGEMES possa estar assumindo essa parte também, porque eu queria colocar mais um negócio aqui na discussão. Quem lucra com os penduricalhos? Vossa Excelência está propondo discutir isso. Sim. Quem lucra? Cadê o imposto que tem que ser pago para as prefeituras? E Vossa Excelência foi prefeito lá de Corumbá. Se é clandestino, não paga imposto. Pendura e não paga ninguém. Por quê? Porque pendurou no poste. A Energisa briga, não tem poder de polícia, o deputado Paulo Duarte falou. Então, eu acho, deputado, carece uma discussão mais profunda. Eu acho que a gente chama a Gêmeos para discutir. Acho que o Carlos Alberto coloca a área técnica dele para... poder estar colaborando com isso. Eu me proponho a assinar esse convite, né? Acho importantíssimo que seja feito isso, porque agência reguladora, vamos ter uma coisa consciente entre nós, não funciona aqui em Mato Grosso do Sul. Concede uma parte, deputado. Com certeza, deputado Antônio Vaz. Parabenizá-lo pela sua palavra, a importância disso. Só que vem ocorrendo certas situações, não estou aqui defendendo as operadoras de telefonia, mas o que está acontecendo? As operadoras estão sofrendo com roubo de fios. Em alguns lugares, esses usuários de drogas, né, que estão aí nas ruas, eles sobem poste, fazem tudo, e acaba deixando essa situação. Eu estive com o governador Eduardo Riedel, com várias operadoras, várias, muitas dentre essas que o senhor mostrou aí, conversando sobre essa situação. Eu ia até falar na tribuna sobre isso, estava preparando um estudo para me falar com propriedade, e eles estão levando um prejuízo muito grande. Tem empresa que está levando um prejuízo de 30 milhões, outros 3 milhões, algumas estão pensando até embora daqui do Estado por causa dessa situação. Então, esses usuários, eles querem usar droga, naquela fissura de ter a droga, eles roubam, né? Pequenos furtos, vamos dizer assim. E aí, o que está acontecendo aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, é muito roubo de fios. E muitos de fibra ótica, eles nem conseguem preço nenhum, né? Pensando que é cobre. E acabam depois deixando tudo esticado do jeito que o senhor mostrou aí nessa foto, né? Nessa situação aí. Não estou defendendo aqui os operadores, mas muito caso que está acontecendo é isso aí. Nós até conversamos com o governador sobre ele fazer aqui uma clínica de recuperação para usuários de drogas. Até mesmo de fazer um projeto, estou pensando em fazer um projeto de compulsório, de ajudar esse pessoal, mas tem que ter uma clínica para cuidar deles, né? Cuidar deles, porque está grave, a coisa está grave. E tem gente querendo liberar as drogas, né? Tem gente querendo liberar as drogas. Quer dizer, uma situação
que está acontecendo, não só aqui no Estado, isso está acontecendo no Brasil, no mundo todo. Países que liberaram aí o uso de droga estão sofrendo com isso. E é um caso muito sério, de roubo de fios, de fibra ótica, né, e também de cobre. E nós levamos esse problema para o governo para que ele nos ajude a resolver a situação. Essa preocupação grande, por quê? Porque a empresa levando um grande prejuízo, ela não vai querer investir mais aqui no nosso estado. E a verdade é que a internet aqui, nosso estado é muito ruim. Você saiu da cidade, acabou a internet. Saiu da cidade, acabou, não tem mais internet. Então, nós precisamos resolver isso aí. Eu acho que um diálogo com as empresas, chamar essas empresas, de repente fazer uma audiência pública, conversar com elas, procurar uma solução para que nós possamos resolver essa situação da melhor forma possível. Obrigado, deputado. Eu só queria esclarecer uma coisa. Na verdade, a fibra ótica, e eu estou dizendo que eu conversei com um técnico ontem, ela não tem valor no mercado. O que tem no valor no mercado são esses fios de cobre, que esses exatamente acontecem os roubos. Foi o que eu disse. Mas o que acontece... Mas eles não sabem disso. O que acontece é que as empresas que têm os fios de cobre... Eu estou dizendo que nesse feriado eu fiz um tour por essa esculhambação aqui em Campo Grande. A empresa operadora, que é um negócio altamente lucrativo, ele vai colocar fibra ótica, ele não tira o outro fio que ele instalou anteriormente, e é responsabilidade dele. E nós estamos falando hoje de centenas de empresas. Então, por isso que eu entendo que, já vou considerar a parte, só para falar do deputado Pedro Kemp, deputado Caravina, a gente precisa tratar desse tema, porque a legislação de direito do consumidor, como eu estava dizendo, ela é concorrente. Então, não pode a gente barrar na CCJ, dizer que é responsabilidade das empresas reguladoras, porque não funciona. Então, justamente a legislação concorrente, que as três esferas podem legislar sobre direito do consumidor, porque senão vai virar o que é hoje, é uma terra sem lei. Porque tudo que a gente tenta fazer, do ponto de vista legislativo, se for barrado, porque dizendo que quem fiscaliza são as agências reguladoras, não vai ter nada, vai ser essa esculhambação. Quem tem que legislar sobre essa questão é a Assembleia também. E por isso que é importante que a gente debata esse assunto aqui, porque nós estamos vivendo uma outra realidade. Há 15, 20 anos, deputado Rinaldo, a gente sabia o nome, era meia dúzia. Claro, Oi, Vivo, não sei o que, acabou. Hoje não. São centenas de empresas que estão espalhadas pelo Estado e ninguém sabe o que está acontecendo. Deputado Rinaldo, Vossa Excelência dispõe de 2 minutos e 30. Vou ouvir o deputado Rinaldo e depois concluirei. Nesse período não é permitido a parte. Vossa Excelência, excedendo o seu tempo, será respeitado. Até porque ele vai me ajudar hoje, tanto só eu não correr, então ele, Rinaldo. Mas já passaram os 28 minutos dos 30? Pois é, o Paulo, não sei que relógio que ele está olhando aí. É a prova inequívoca do que o tema ele tem procedência. Eu vejo aqui, vi vários apartes. E só para cumprimentar a Vossa Excelência, deputado Paulo, que comentando aqui de pé de ouvido com o deputado Paulo Correia, que além dos riscos que essa situação tem causado, né, à população, tem um aspecto também visual, é horrível, né, essa imagem. Aliás, não é só Campo Grande, é o Brasil inteiro. Eu estive em São Paulo no mês passado, é uma loucura. Tem milhares de fios, né, e muitos deles desencapados, abaixo, correndo o risco de ter acidente com um carro um pouco alto. Então, é uma situação realmente vexatória. E concordo com Vossa Excelência sobre essa questão da possibilidade da gente legislar de forma concorrente. Nós vivemos em um país, nós só temos uma Constituição. E cada Estado tem uma interpretação dessa Constituição. E eu gostaria, embalado no encaminhamento de Vossa Excelência, falei aqui com o deputado Caravina, que é membro titular da CCJ, que nós tenhamos aí, o quanto antes, uma reunião com a doutora Duriana, com a Gláucia, que representa o governo nessa parte da assessoria jurídica, para a gente ter uma conversa mais a miúdo em relação a isso. Vou dar um exemplo aqui de um projeto meu que está também parado na CCJ. Veja bem, o Distrito Federal foi o primeiro estado da federação
que criou uma lei obrigando aquele que pratica violência doméstica venha pagar toda a despesa. É uma forma pedagógica, isso é simbólico, porque o lado mais sensível do ser humano é no bolso, todo mundo sabe disso. Conversei com o Eduardo Rida, ele adorou a ideia, apresentei o projeto, e estão dizendo, ah, não é competência. Então, nós ficamos nessa onda de competência, quando não é do município, ou é do Estado, ou é da União, e a gente fica nesse limbo aqui. Então, eu gostaria, deputado, se lá virou lei, por que que aqui não pode ser lei? Principalmente numa situação tão terrível. Estou dando aqui um exemplo, embasado no que Vossa Excelência falou, dessa questão da gente poder legislar de forma concorrente. Por que que tem que ser só lá? Por que que em alguns estados é lei e aqui é inconstitucional? Então, se a gente olhar a letra fria e não ter essa interpretação, porque eu aprendi uma coisa no direito, que é o seguinte, a gente precisa ter sensibilidade para que a gente venha interpretar a realidade que a gente está vivendo. E nós estamos aqui com vários projetos, vários, às vezes barrado aqui, porque há um encaminhamento que é impossível, enfim. É simples, o governo regulamenta da forma que achar melhor. Então, eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência, e contem com o nosso apoio, e eu espero, deputado Paulo Corrêa, que um dia Campo Grande tenha toda essa fiação de forma subterrânea, como aconteceu ali na rua 14 de julho, como as cidades de primeiro mundo. Então, essa fiação, além de trazer problema, alimenta o vício de quem é dependente, ainda corre o risco, além da questão também visual, corre o risco aí de cometer acidentes com a população. É o que tinha, muito obrigado. Para finalizar, senhor presidente, deputado Caravino, essas empresas concessionárias têm bons advogados. Concessionária de serviço público é uma das poucas empresas no mundo que tem garantia de lucro prevista em lei. Portanto, se a legislação que fizemos aqui, quem tem que contestar são eles. Se tiver algum equívoco, deixa eles contestarem. Porque se a gente não legislar sobre a questão dessas concessionárias de serviço público, vai continuar essa esculhambação, essa terra de ninguém. E atendendo a sugestão do deputado Paulo Corrêa, farei um convite ao Carlos Alberto de Assis, já que há algumas questões que também podem ser vistas pela agência reguladora do Estado, para que nos ajude, que é uma luta de todos e de todas e de todos, como diz o Caravina. Muito obrigado pela atenção e pelos apartes que eu recebi. Agradeço ao nobre deputado Paulo Duarte.